amigo querido, bem-vindo a esta penúltima lição deste curso bíblico. Só para começar, pense no seguinte. Os sociólogos dizem que no mundo existem 9 grandes religiões. O cristianismo é uma delas. Agora, só dentro do cristianismo há pelo menos 1.500 igrejas. Qual delas é a verdadeira igreja? Esse é um problema. Vejamos, as igrejas são iguais porque todas conduzem a Jesus. É isto verdade? Muito cuidado, porque o sábio Salomão em Provérbios 14, 12 disse: há caminho que ao homem parece direito, mas seu fim é a morte. Então, não basta só ter boa intenção e querer seguir a Jesus, porque se eu estou seguindo a Jesus pelo caminho que a mim me parece direito, posso chegar e descobrir que o fim é a morte. Mas Deus nos deixou na sua palavra escrita as características da verdadeira igreja de Deus para que ninguém ficasse confuso. Por exemplo, em São João 13, 15, ele diz que a igreja, a verdadeira igreja de Deus, seguirá o exemplo de Jesus. E em Apocalipse capítulo 12, 17, aí encontramos duas características da verdadeira igreja de nossos dias. Ela tem o testemunho de Jesus. E o que é o testemunho de Jesus? Leia Apocalipse 19, 10 e verá a resposta. Aí vemos que o testemunho de Jesus é o Espírito e profecia. Apocalipse 12, 17 nos fala de que o povo de Deus, o verdadeiro povo de Deus, guarda os mandamentos de Deus e tem a fé de Jesus. Na Bíblia, queridos, só encontramos duas igrejas. Se você acha que há 1.500 igrejas, sociologicamente isso pode estar certo. Agora, teologicamente, espiritualmente, só existem duas igrejas. A igreja de Deus e a igreja que não é de Deus. Por exemplo, nós encontramos a figura da mulher pura em Apocalipse 12:1. E em Apocalipse 17:1, a mulher impura. Só dois símbolos para a igreja: mulher pura, mulher impura. Em Mateus 25, 32 e 33, nós encontramos as ovelhas e os cabritos. Em Mateus 25, 1 ao 12, virgens prudentes e virgens insensatas. Em Gênesis 6:2, encontramos filhos de Deus, filhos dos homens. Na Bíblia, o que simboliza a mulher? 2 Coríntios 11:2 nos dá a chave. Assim como Cristo cuidou de sua esposa, de sua igreja, como uma esposa, a mulher, a esposa, é a igreja de Deus. Cada vez que encontramos na Bíblia a ilustração mulher, está se referindo a uma igreja. Uma mulher pura, símbolo da igreja de Deus pura. Uma mulher impura, símbolo da igreja do inimigo. Você vê que só há dois símbolos para ilustrar mulher na Bíblia. Isso quer dizer que não existem muitas igrejas, só existem duas igrejas. Qual é a principal característica dos remidos lá nos céus? Qual é? Eles seguem o Cordeiro de dia e de noite. Por onde quer que vá, eles estão seguindo o Cordeiro. Continuemos adelante neste raciocínio. Eles seguem a Jesus lá nos céus porque se acostumaram a seguir a Jesus nesta terra. Aprenderam a seguir a Jesus nesta terra. Por onde quer que vá o Cordeiro, eles estão com Ele. Agora, para meditar, pense nisto. Está você seguindo o Cordeiro hoje? Se você está seguindo o Cordeiro hoje, você continuará seguindo-o pela eternidade. Vamos em frente. Quem é o único fundamento da igreja? 1 Coríntios 3, 11. Quem é o único fundamento da igreja? Cristo. Não é o pastor, não é o sacerdote, não é o líder espiritual, não é o Papa. Cristo é o único fundamento da igreja. Em Efésios 2, 20, encontramos outra resposta. Quem é a cabeça da igreja? O pastor presidente? Não. A cabeça da igreja é Jesus. Ele é o único cabeça desta igreja. Continuemos adiante com o estudo. Quando lemos São João,
5, 1 a 4, nós percebemos os seguintes passos. Veja, aí encontramos o milagre em que Jesus cura o paralítico. Mas vamos analisar um pouco estes passos. Jesus cura o paralítico no verso 8. O paralítico é curado e vai para o templo e aí se encontra novamente com Jesus, no verso 14. Agora vejam o raciocínio. O paralítico não foi ao templo para ser curado. Jesus o curou. Mas depois de ser curado, o paralítico foi ao templo para agradecer e louvar. Lembre-se, a igreja não o salva. Mas se você foi salvo por Jesus, você terá que estar na igreja. Lembra do paralítico? Ele não foi à igreja para ser curado, ele foi curado por Jesus, mas foi para a igreja para agradecer. Nós somos salvos por Jesus, não somos salvos pela igreja. Mas se fomos salvos em Cristo, teremos que ir à igreja para agradecer lá na igreja, no templo, a Deus, pelo milagre da salvação em nossa vida. Que conselho bíblico achamos com relação à nossa participação na igreja? Hebreus 10, 25. Diz que não devemos deixar a nossa congregação como alguns o têm por costume. Quero fazer-lhe duas perguntas muito sérias agora. Primeira, você acha que basta ensinar acerca de Jesus para ser a igreja de Deus? Em Mateus 7, 22 encontramos que não todo aquele que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade do meu Pai. E o que é fazer a vontade do Pai? Como, onde encontramos registrada a vontade do Pai? Quando lemos 1 João 4, 4 ao 6, encontramos que fazer a vontade do Pai é nada mais e nada menos do que guardar os mandamentos de Deus. Então a verdadeira igreja de Deus nesta terra tem duas características básicas. Guarda os mandamentos de Deus e segue a Jesus, tenha fé de Jesus. Muito cuidado com depositar sua confiança nos mandamentos, esquecendo Jesus. Mas também muito cuidado com pensar que é Jesus que salva e os mandamentos não têm nenhum valor. Porque a verdadeira igreja de Deus para nossos dias guarda os mandamentos de Deus e tenha fé de Jesus. Por isso a sua decisão hoje poderia ser, reconhecendo que Deus tem uma igreja na terra e que ela pode ser identificada pelas características bíblicas, eu desejo unir-me à igreja de Deus para esperar a Jesus em glória e majestade. Que Deus o abençoe. Então, Senhor, é que tua voz é este Deus poderoso. Ele ouve do céu todas as vozes em coro, louvando a Deus. Deus sempre nos ouve e canta conosco cantos de gozo por filhos queridos que louvam com a vida. Sua presença traz vida e luz. E os redimidos alegres celebram o dom que é Jesus.